Olá, aqui é Renata Rocha. Nesta prática, mergulharemos juntas em uma meditação relaxante, criando um espaço sagrado para acalmar a mente e nutrir a sua alma. Todas as informações e links para outras versões estão na descrição do vídeo. Eu vejo você. Vamos começar? Encontre um lugar confortável, onde possa se sentar ou deitar, sem distrações. Permita-se liberar as tensões do dia e abra seu coração para esta experiência revigorante. Comece respirando profundamente. Deixe sua respiração se estabilizar, tornando-se um ritmo natural e sereno. Agora, feche suavemente os seus olhos, voltando-se completamente da pele para dentro. Este é o seu momento, um refúgio de paz no qual você pode se conectar consigo mesma. À medida que vamos nos aprofundando nesta prática, saiba que você está segura e envolta em amor. Neste espaço, você é acolhida com carinho e compreensão por você mesma, por sua centelha divina, pelo seu eu superior. Vamos começar a explorar a serenidade dentro de você, onde a quietude da mente encontra o repouso. Respire fundo, sinta a energia pacífica que envolve cada parte do seu ser, criando um escudo protetor e de calma, independentemente do que esteja acontecendo ao seu redor. Continue respirando no ritmo suave e tranquilo, conectando-se com o momento presente. Sim, você pode fazer isso, se desejar. A paz que você busca está sempre ao alcance de sua alma. À medida que você se permite acessar a paz interna, indo mais e mais para dentro, mantenha a atenção em sua respiração, suave e constante, e na minha voz. Você sabe, cada vez mais e mais, qual é a sensação de se sentir em paz, de acessar a tranquilidade, mesmo nos dias mais agitados. Imagine agora um suave raio de luz dourada banhando o topo da sua cabeça, iluminando todo o seu ser. Sinta essa luz de cura penetrando cada célula do seu corpo. Deixe essa luz dourada se espalhar suavemente, dissolvendo qualquer tensão, preocupação ou desequilíbrio energético. Imagine-a agindo como um bálsamo acolhedor, acalmando e organizando os seus pensamentos e trazendo um estado de profundo relaxamento.
medida que essa luz dourada continua a fluir. Visualize agora um jardim tranquilo dentro de você. Este é o seu santuário interior, um espaço sagrado onde a paz floresce. À medida que você explora este jardim interior, perceba que cada passo que dá é acompanhado por uma sensação crescente de paz e serenidade. Sinta-se conectada à beleza que existe dentro de você, uma beleza que transcende o físico e toca a essência de quem você é. Respire fundo mais uma vez, absorvendo a calma que este jardim interior oferece. À medida que você anda por entre as flores, perceba como cada preocupação se dissolve, deixando apenas a essência da serenidade. Neste seu espaço seguro, o amor, o alto amor e a tranquilidade se entrelaçam. Continue respirando de forma tranquila e profunda. É tão bom respirar. É maravilhoso viver e estar em paz. Sinta-se leve, como se estivesse flutuando suavemente no éter da existência. Permita que os pensamentos se desprendam como nuvens dispersas no vasto céu da sua mente. Ao respirar profundamente, sinta como se estivesse se conectando com uma fonte infinita de conhecimento e discernimento. Cada respiração é uma injeção de clareza, e cada expiração libera qualquer resquício de dúvida ou incerteza. Você está alinhada com a vastidão do universo, e sua mente está aberta para receber insights divinos valiosos. Neste estado elevado de consciência, permita-se explorar as possibilidades ilimitadas que residem dentro de você. Sinta-se conectada ao tecido do cosmos, onde os sonhos e as realizações estão entrelaçados. Visualize as oportunidades se desdobrando diante de você, como um tapete estendido pelo universo. A cada respiração, permita que a luz da sabedoria continue a guiá-la em direção à expansão da sua consciência. Você está abrindo caminho para um entendimento mais profundo de si mesma e do mundo ao seu redor. Deixe que essa luz a guie, revelando os tesouros que aguardam ser descobertos em sua jornada espiritual. Respire, absorva e permita. Afirme para si mesma: eu conheço
a sensação de paz profunda que permeia cada célula do meu ser. Eu reconheço minha própria dignidade e valor, permitindo-me viver em harmonia com o fluxo da vida. Cada dia eu me sinto mais merecedora de paz e serenidade, alinhando-me com a energia do universo. Eu abraço a certeza de que mereço toda a tranquilidade e bem-estar que a vida tem a me oferecer. Eu sou merecedora de momentos de calma e paz interior e permito-me vivenciá-los plenamente. Eu compreendo a verdadeira essência de me sentir serena e em equilíbrio comigo mesma. Eu mereço viver cada momento com tranquilidade e serenidade, honrando meu estado natural de paz interior. A cada respiração, eu me sinto mais conectada à minha própria paz interior e à tranquilidade do universo. Eu sou digna de todo o amor, paz e serenidade que o universo tem a me oferecer e aceito esses presentes com gratidão e humildade. À medida que retorna suavemente ao momento presente, saiba que essa serenidade e consciência expandida estão sempre disponíveis para você. Leve consigo a tranquilidade do seu jardim interior e a luz da sabedoria em seu coração, recordando que você é a co-criadora poderosa da sua realidade. Quando se sentir pronta, abra suavemente os seus olhos, trazendo consigo essa sensação de paz e clareza. Sorria para si mesma, reconhecendo a beleza da sua jornada espiritual. Continue a cultivar esse espaço interior de serenidade, permitindo que ele se manifeste em cada aspecto da sua vida. Quando se sentir confortável, tranquilamente, abra os olhos. A sua cura é a minha. Somos um. Até já. Seja feliz e continue sempre brilhando. Aloha.